O FIFA 23 Ultimate Team vem aí para ser um dos melhores de todos os tempos. E hoje a gente vai mostrar aqui para vocês por que disso, com o que, com 5 novidades do FIFA 23 Ultimate Team. A primeira novidade é o modo Moments, que vai ser um modo onde você vai jogar apenas momentos específicos de partidas. Então a EA vai fazer o que? Ela vai recriar aí lances importantes que acontecem aí, ou bonitos, que acontecem durante as partidas da semana aí no futebol mundial, e também vai recriar aí alguns desafios para que você tenha que cumprir, por exemplo, pegar o goleiro, a bola com o goleiro lá da área dele e ir driblando todo mundo até chegar no gol do adversário e conseguir fazer o gol com o goleiro, ou dar uma carretilha e depois fazer o gol depois de dar a carretilha. Esse tipo de coisa, vão ser alguns desafios pequenos com um pouco tempo aí de duração, e você vai completar eles e com isso você vai ganhar umas estrelinhas, que é um novo ponto de monetização aí do jogo, né? Uma nova moedinha que tem dentro do jogo, e você vai poder gastar aí em jogadores, em packs, em itens, em várias outras coisas aí pro seu Ultimate Team. Então, um modo bem legal, principalmente offline, né? Não vai ter online, porque não tem como fazer isso online, mas é o modo que você vai poder entrar ali pra jogar rapidinho ali. Você não tem muito tempo, entra, joga rapidinho, faz uns dois moments ali, ganha umas estrelinhas pra você poder comprar outras coisas aí pro seu elenco aí do Ultimate Team. A segunda novidade é o novo sistema de química, que foi completamente inovado aí. Agora os jogadores não tem mais link entre eles, então você não vai precisar mais, eu tenho o Mbappé aqui, então eu tenho que botar outro cara ou francês ou do PSG aqui pra jogar do lado do Mbappé, não sei o quê. Não, agora os links, né, que vão ter, vão ser entre o time inteiro, então basta os jogadores estarem no mesmo elenco pra eles, né, conseguirem passar química um pro outro. Então você vai conseguir linkar um atacante com um goleiro, vai poder linkar um lateral direito com o lateral esquerdo. Então esses links vão funcionar. Ainda vai continuar a mesma coisa, né? Nacionalidade, time e liga vão ser os três links aí que vão acabar rolando, e você vai poder utilizar aí, os jogadores vão ter até 3 pontos só de química, né? Não vai mais ser 10 como era antigamente. E outra coisa que tá de novidade também, se o cara tiver 0 de química, ele não vai mais perder atributo, né? Antes, quando o jogador tinha uma química abaixo de 5, ele perdia atributos, ele ia perdendo, ia ficando pior do que a cartinha mostrava, né? Agora não, não vai mais ter isso, mesmo que o cara tenha 0 de química, ele não vai perder nenhum atributo, mas se ele tiver a química positiva, ele vai ganhar ainda assim aquele boost de atributos que ele tinha antes. Outra coisa bem legal que colocaram também é que agora vão ter mudanças de lado, você vai poder transformar um lateral direito num lateral esquerdo, um meia direita no meia esquerda, vão ter esses pontinhos aí pra você mudar, e você também vai ter mais posições numa sua cartinha do Ultimate Team. Então o cara ali, o Mbappé, por exemplo, ele joga de centroavante, joga de segundo atacante e joga ali de ponta direita. Ele vai ter essas três posições ali como preferidas na cartinha dele. Tem a posição principal, que é a posição da cartinha, e depois ainda tem duas ou três posições aí a mais que ele pode jogar sem ter uma penalidade muito grande na química dele. Então, bem legais as mudanças aí no sistema de química. A terceira novidade é o famoso crossplay. É isso aí, agora quem tá no Xbox vai poder jogar com quem tá no Play, quem tá no PC. É isso mesmo, cara, vai ser tudo integrado e você vai poder aí disputar partidas entre todo mundo e até nos amistosos. Os amistosos vão estar liberados aí pra você jogar com pessoas de qualquer outro console aí ou PC, né, cara? E assim, vai funcionar, não vai ser Play 4 contra Play 5, tá, galera? Vai ser só nos níveis da mesma geração. Então, por exemplo, agora que o FIFA tá no PC, vai ser o mesmo da nova geração, vai ser PC, Play 5, Xbox, tá, Series X, e depois ali pra geração antiga vai ser Xbox One e PlayStation 4 aí, que vão poder competir entre si, tá? Então, não vai ter essa integridade aí entre todos, a integração, né, entre todas as plataformas, mas
só entre aquelas que tem o jogo igual, né? Porque o jogo do Play 5 é diferente do jogo do Play 4, o jogo do Xbox Series X é diferente do Xbox One. Então por isso que tem essa segregação, mas tá aí, cara. Agora sim, finalmente, crossplay no Ultimate Team. E a quarta novidade, junto com esse crossplay, vem o quê? Vem um mercado unificado também. É isso aí, agora o mercado do Ultimate Team também vai ser unificado entre todas as plataformas. Então, o mesmo mercado vai valer pro PC, pro PlayStation 5 e pro Xbox Series X. E a mesma coisa pro Xbox One e pro PlayStation 4. Então, cara, vai ter muito mais cartas no mercado, vai ter muito mais oportunidade de compra e venda. Então vai ser um mercado muito maior e que vai facilitar, acho que principalmente pra quem joga no PC, né? O PC é o que geralmente tem menos pessoas jogando, então vai ter muito mais cartinhas ali à disposição para você poder fazer as compras e tal, e acho que vai facilitar bastante essa troca, né, entre as cartinhas que a galera costuma fazer, vender e comprar. Então, com certeza, é uma baita novidade que vai ajudar bastante o mundo. E a quinta novidade, a gente não tem muito pra falar, mas é a Copa do Mundo, é isso aí. Eles não falaram quase nada no trailer aí que saiu, mas eles já anunciaram que sim, o Ultimate Team aí do FIFA 23 vai constar com a Copa do Mundo. Eles não disseram como que vai ser, quais vão ser as influências, mas já confirmaram que a Copa do Mundo vai estar presente no Ultimate Team do FIFA 23. Então é bem legal que os últimos modos que tiveram aí do Ultimate Team da Copa, né, cara, foram modos bem divertidos, que deram pra uma vida bem maior aí pro próprio jogo, né, cara? E agora que o jogo vai lançar praticamente ali no início da Copa do Mundo, vamos ver como é que eles vão fazer isso aí, como é que eles vão integrar a Copa do Mundo junto ao Ultimate Team. Mas eu estou esperançoso, porque sempre é muito divertido os Ultimate Teams da Copa do Mundo, né, cara? Então é isso aí, vamos esperar de dedos cruzados para que seja algo muito bom. É isso aí, essas aqui foram as 5 novidades aí do FIFA 23 Ultimate Team. Deixa nos comentários o que você achou dessas novidades. E também não esquece de deixar aquele joinha maroto aqui para ajudar na divulgação do vídeo. Não esquece aí de seguir as nossas redes sociais. E também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Um abraço para todo mundo e também...